Elias foge quando é ameaçado de morte por Jezabel, a maligna e perversa esposa do rei Acabe. Anjos lhe trazem comida e bebida antes que ele ouça a voz calma e encorajadora de Deus no Monte horebe Com bondade, Deus instrui Elias a ungir Azael como rei da Síria, Jeú como rei de Israel e Eliseu como seu sucessor. Eliseu respondeu ao chamado. Queimando o seu arado e sacrificando os seus bois, antes de deixar tudo para trás, para seguir Elias. Eu quero falar, amigos, de motivação. O verso 5 diz assim: Eis que um anjo o tocou e disse: Levanta-te e come. Na hora do desânimo, Deus ficou ao lado de Elias e o sustentou e o motivou. Todas as pessoas. Inclusive os grandes da fé como Elias têm seu momento de temor, dúvida, fraqueza e desconfiança. Nessas horas, podemos ter a certeza de que o nosso Pai nos acolhe, nos compreende e renova nossa vida. Diante dos desafios da vida, precisamos saber que não estamos sós. Nunca! Deus nos ampara, nos sustenta e nos motiva. Que maravilha ser filho e filha de um Deus assim. Bênçãos do Pai Celestial para você.